O presidente Ernesto Geisel visitou o metrô de São Paulo, na linha Norte-Sul, em companhia do governador Laudo Natel, dos ministros Dirceu Nogueira, dos Transportes, Shigeaki Ueki, das Minas e Energia, do futuro governador Paulo Egídio, do prefeito Miguel Colasuono, do presidente da Companhia do Metropolitano de São Paulo, Plínio Asmann, e de outras autoridades. Descendo na Estação da Liberdade, o chefe da nação dirigiu-se ao Anhangabaú, local do início das obras da linha 2, leste-oeste, onde presidiu a solenidade que marca a primeira etapa de sua construção, sendo acionadas as máquinas de escavação. 20 operários, representando 600 colegas, cumprimentaram o presidente, que por sua vez se congratulou com eles por terem participado da importante obra. A linha 2, leste-oeste, aprovada pelo governo federal em fins de 1974, beneficiará 123 bairros e vilas existentes em sua área de influência, com uma população de 2 milhões e 300 mil habitantes. Terá 28 quilômetros e 800 metros de extensão, com 22 estações, incluindo a da Sé, a maior do sistema. Uma característica marcante da nova linha é a sua integração com o sistema ferroviário. O prazo de entrega é de 48 meses e o custo das obras é estimado em 950 milhões de dólares.